acontecer. Pra quem não sabe quem que é Super Tape, é esse novo super-herói que nós inventamos, que sou eu, com muita Silver Tape no corpo. Lembrando, na casa de vocês. Essa é a parte 2 de um vídeo que já saiu aqui no canal. Se você não viu a parte 1, vai lá ver. A parte 1 é o vídeo em que eu me transformo nisso aqui que vocês estão vendo. É o vídeo em que eu coloco Silver Tape em todo o meu corpo. E nesse vídeo, galera, eu vou aproveitar que eu tô assim pra trollar a minha namorada, porque ela não me viu desse jeito ainda. Ou seja, vai ser muito legal ver a reação dela de quando ela me ver desse jeito. E tentar sair na rua pra ver a reação de outras pessoas todo coberto por Silver Tape. Você não vai sair assim, não. Vai ser difícil e eu não ficar até lá, porque eu não tô conseguindo andar direito. Mas vai ser muito louco, mano. Vai ser muito louco. Você não tá sentindo calor aí dentro, não? Muito, tá muito quente. Tá muito quente. Inclusive, é por isso que você que tá assistindo, vai deixando já o seu like. Vamos bater esse vídeo 103 mil likes, galera. Eu tenho certeza que 103. porque tá quente. Mas o que tem a ver 103? Tá quente, mano. A galera vai dar o like. Por quê? Porque eles vão ficar com pena de mim. Eu tô com muito calor aqui dentro. Eu tô com uma blusa de moletom, tô com uma calça de moletom, tô com luva, tô com meia. Tá muito quente. Então, galera, merece o like. 103 mil likes é a meta pra esse vídeo. Já explode o like. E agora, galera, vamos esperar a minha namorada chegar pra ver qual vai ser a reação dela quando ela me ver todo embolotado de Silver Tape. Bom, gente, seguinte. A portaria da minha casa acabou de me ligar falando que a minha namorada acabou de chegar aqui na minha casa. Então, gente, nem vai ter muito tempo pra preparar muita coisa. Eu já vou ficar com uma Silver Tape na mão, que aí quando ela chegar, eu vou começar a correr atrás dela e vou ver qual vai ser a reação dela quando ela me ver assim. Então, assim, pai, como eu tô com uma mobilidade reduzida, como ela chegou no condomínio, fica na porta vendo quando ela for entrar. Quando ela for entrar aqui em casa, quando ela chegar, você vem aqui me dar um toque que eu começo a correr atrás dela, fechou? Tá bom, Mas peraí, antes, Só impressionado que ele dá esse tempo todo isso aqui. entendendo como ele tá conseguindo. Não, ele tava no banheiro, pai. Ele tava no banheiro, pai. Você foi no banheiro, cara. O Super Tape também tem necessidade. Mas eu quero saber como. Eu acho que esse foi o maior superpoder dele. Conseguiu usar o banheiro. Foi um guerreiro, cara. Pega uma fita Silver Tape e dá mesmo pra correr atrás da linha. Tá, pera Porque eu aí. não consigo, né? Eu não tenho mobilidade nenhuma com as mãos, então eu não vou conseguir tirar a fita. Pai já me dá na mão, vai ficar mais fácil pra eu correr, sacou? Inteligência. Super Tape também é cultura e inteligência. Aí, ó. Boa, me dá aqui. Isso. Essa aí serve, não serve? Dá demais. Eu vou correr atrás dela assim, aí. Atrás dela, né? Então, fechou. Fica de olho lá. Vou ficar quando ela chegar, você me fala, fechou? Fechou. Bom, gente, então eu vou ficar aqui assim no quartinho, de forma que a Aninha não vai conseguir me ver. E quando a Aninha estiver chegando, o pai vai me dar um toque. Tá preparado aí, pai? Fica atento, pra qualquer momento ela vai chegar. Demorou? Tá filmando, né, Lolo? Tô filmando. Então fechou, vai. Quando ela chegar assim, grita, vai. Demorou. Já chegou, gente. Ei, pai! Tudo bom? Beleza? Cadê o nojinho? Ele tá lá. Que é isso? Você assustou mesmo? Não! Não, para! Você tá doido? Eu vou te transformar em uma mulher Silver Tape que nem eu. Você não tá conseguindo nem mexer? Vai, me dá, O que fizeram com você? dá meu Silver Tape. Tá calor! Eu tô suando! Você tá passando bem? Tá dando pra respirar? Gente, por que você fez isso? Assustou mesmo? Não, eu vi um trem preto. Você não tá passando mal, você não tá suando. Não, mas que veio rápido. Trem, foi depilar. Você vê que meu olho é reação da galera. Também pode ser uma alternativa. Superpoder diferente que eu tenho. É, resistente. Só não tem. Ai, isso é muito alto, irmão. Ai, tem que transportar. Aqui dá pra fechar. Fechou? Fechou. É, acho que deu, hein? Deu? Tudo bem aí? Pega alguém minha carteira e vamos tentar comprar alguma coisa comigo todo com Silver Tape. Bora. Então vamos rápido, que tá quente, tá desconfortável. Ó, chegamos, vamos ver como é que a gente chama o Reinaldo aqui. Opa, e aí? Gente, me tira daqui. Tá de boa? Não. Ajuda com as pernas lá, Nico. Bem melhor. Agora me dá um dinheiro pra eu comprar alguma coisa. Passou no vestibular? Não, quem dera. Oi? Tô gravando um vídeo. É um
desafio que eu tô tentando fazer coisas do dia a dia, todo enrolado com silver tape. Ah, É legal, difícil. legal. É bravo. Se eu cair no chão, eu não levanto, não. Eu vi esse pé do carro lá, dificuldade. Se eu cair no chão, eu não levanto. né? Ah. Agora, vamos ver se eu consigo comprar alguma coisa, né? Bom, gente, vamos ver então o que eu vou comprar. Gente, então agora na sessão que eu mais gosto, que é a sessão de brinquedo. E eu acho que eu vou comprar uma armoeba. Calma, segura aqui, rapidão. De brinquedo. E eu acho que eu vou comprar uma armoeba. Calma, segura aqui, rapidão. Que foi isso? Oxi. Segura pra mim. Vai ser a primeira aquisição. Me ajuda a levantar. 3, 2, 1. Vai. Levanta. Ótimo. Cadê minha moeda? Então, sua moeba. Obrigado. De nada. Acho que você podia pegar um picolé, hein? Eu vou pegar um picolé, tá muito calor. Mas você não consegue comer. Ah, mas te dá um jeito. Tá muito calor, né? Tem que comprar um picolézinho. Tá livre? Boa tarde, moça. Tudo bem? Você já é cliente de fidelidade? Eu não sou, não. Quer digitar o CPF? Ai, digito. Pode digitar, por favor? Como? Aê. E aí, moça? De novo. Como é que vai o dia? Bem, graças a Deus? Sim, graças a Deus. Você não arrumou não, né? Ah, tá difícil. Você foi atendido por algum vendedor? Fui não. Não, moço, tá quente demais. Você tem nada pra refrescar aí, não? E gelo ali. Ó, pega uma aguinha pra mim. Água? Você vai tomar água. É só pra jogar na cabeça. Pega pra mim uma água ali. Ai, obrigado. O nome dessa fita aqui é Silver Tape. Eu sou o homem Silver Tape. Isso aí. O Super Tape. Quando você precisar de ajuda, moço, pega a Silver Tape e cola na testa. Eu vou vir aqui pra te salvar. Esse é o sinal? É. Se você tiver- Você quer doar um item desse pra Estado da Baleia? Podemos doar, pode doar. Se um dia você estiver em perigo, colhe uma Silver Tape na testa que o Super Tape irá aparecer pra te salvar. Oh, Vou maravilha. fazer a doação aqui. Guarda pra mim. Cada coisa que me aparece muda, né, não, cara? É coisa que. É um meu quê? Super Tape. Super Tape. Ele vai salvar o seu dia quando você estiver com ele. Você não pode. Quê? Tá me confundindo, irmão? Eu te conheço, não. Você Aqui, não confunde não, irmão. O Super Tape. Eu ia chamar ele de Homem-Formiga. Super Tape. Olha que é isso aí. Conhece os nomes? Olha isso, pode ir embora? Eu não entendi. Com vergonha, muita vergonha. Eu quero ir embora pra casa, mano. Pega esse negocinho. A moeda caiu lá embaixo. Como que você vai parar ali, mano? Mano, mas vocês estão pegando a moeda. Cadê ele? Ele sumiu, mano. Cadê? Mano, Ai, cara. credo, mano. Parece uma múmia. Ai, que horroroso. Eu nem conheço, não sabe, né? Não morreu, pai. Presta atenção. Eu não consigo levantar. Eu não consigo levantar. Eu não consigo levantar. Eu não consigo levantar. Deixa eu levantar, cara. Ai, me levanta. Essa é super saco de lixo. Tá bom, Eva. Obrigado. Eu não consigo levantar. Super Tape está pronto para a próxima.
pesado. Mas vocês falaram que foi aqui, como a gente deixa aqui, meu irmão? É, acho que ele se vira, deixa ele se vira, esse manequim. Eu acho. Ok. Obrigado, tá, gente? Beijo aí. Pesado. Falou, um abraço. Gente, essa vida de manequim cansa. Tem água aí não, ué? Valeu. É difícil. Gente, essa vida de manequim cansa. Tem água aí não, ué? Valeu. É difícil. Eu não tô vendo mais nada. Tá tão calor, gente. Eu só não consigo enxergar mais nada. Meu olho agora tá tudo embaçado. Agora, gente, eu tô revigorado. Vamos continuar. Bom, gente, como vocês viram aí, esse foi o meu dia todo com silver tape no corpo. E agora, provavelmente, a pergunta que muita gente tá se fazendo. Reinaldinho, você consegue se soltar dessas fitas? Eu não sei. Vai ser isso que eu vou tentar fazer agora. Eu vou tentar me soltar. Rasgando o corpo. Não é... Então este foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado deste vídeo, deixem muito like e se inscrevam no canal. E é isso, até o próximo vídeo. E antes de tudo, este vídeo não foi proposto por ninguém, fui eu que quis fazer, reagindo o Reinaldo sem falar nada. Então este foi o vídeo e tchau, deixem muitos likes.